Quero compartilhar com vocês, nessa manhã, um tema que tem sido muito importante para a minha vida, e eu quero que vocês realmente participem, abram a Bíblia, leiam os textos, né, que nós vamos falar aqui, porque nós, muitas vezes, temos uma atitude em relação à palavra que nós estamos anulando, nós estamos invalidando o que a palavra de Deus diz. Então, por exemplo, Lucas 14, 33 diz assim: assim, pois, todo aquele dentre vós que não renunciar a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Então, a palavra de Jesus é muito forte: renunciar a tudo quanto tem. E aí ele fala, não pode ser meu discípulo. Ele colocou uma condição extrema, muito forte para quem quer ser discípulo. Aí qual que é a nossa reação? Ah, ninguém consegue renunciar a tudo quanto tem. Ah, isso não é possível. E com essa atitude, o que, que nós estamos fazendo? Anulando, invalidando a palavra de Deus. Então, nós temos inconscientemente um mecanismo de anulação, invalidação da palavra de Deus. Então hoje eu quero falar sobre três coisas: a palavra, a fé e a graça. Tá bom? Palavra, fé e graça. Essas três coisas são muito importantes. Hebreus 4:12 diz o seguinte: porque a palavra de Deus é viva e eficaz, é mais cortante do que qualquer espada de dois gumes e penetra ao ponto de dividir alma e espírito, juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e propósitos do coração. O que é importante você entender? Que a palavra de Deus, ela não é igual a um livro ou a uma pregação, a um texto. A palavra de Deus escrita, que é a Bíblia, ela é viva e ela é eficaz. Você não pode ler a palavra de Deus achando que você está lendo um livro, um romance, uma história ou uma série de conceitos morais e éticos. Você tem que ler a palavra de Deus entendendo o seguinte: a palavra de Deus é viva. E isso significa que ela transmite, ela gera vida. E quando diz que ela é eficaz, essa palavra é muito importante, porque ela está afirmando que aquilo que a palavra de Deus diz, ela fará. Então, quando diz que a palavra de Deus é eficaz, significa que ela faz aquilo que ela diz que fará. Então, quando você lê a palavra de Deus, lembre-se, ela é viva. E ela é eficaz, aquilo que ela está dizendo, ela fará. Então é muito importante. Agora, um outro ponto importante está lá em Isaías 55, versículos 8 e 9. Diz assim: porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos, os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. O que que nós temos que entender? Essa expressão, pensamentos mais altos, significa o seguinte: que a palavra de Deus, ela é muito alta, muito mais alta do que nós imaginamos. Isso significa que a palavra de Deus, ela foge ao nosso entendimento e razão. Ela não pode ser estudada apenas com a razão e o entendimento humano.
Porque ela é muito mais alta que a razão humana. E quando ela diz que os caminhos são mais altos, o caminho se refere ao processo, à aplicação da palavra. E esse caminho também foge à nossa razão e entendimento. Por isso que muitas vezes você está seguindo a Deus, obedecendo a Deus, você fala, mas por que está dando tudo isso? Por que que isso? Por que que aquilo? E às vezes Deus pede coisas que não têm racionalidade, não tem lógica nenhuma. Por quê? Os caminhos de Deus, a aplicação da palavra de Deus, ela é muito alta. Ela vai além da nossa razão e entendimento. É muito importante nós entendermos isso. Lá em 1 Coríntios 1,18 diz assim, a palavra da cruz é loucura para os que se perdem, mas para nós que somos salvos é o poder de Deus. Então, quando se pregava e falava de Jesus morrendo na cruz, aquilo era uma loucura. Né? E três versículos na frente, 1 Coríntios 1,21, diz assim, visto como na sabedoria de Deus, o mundo não o conheceu por sua própria sabedoria. Quer dizer que a sabedoria do mundo nunca vai conseguir entender a sabedoria de Deus. Porque os pensamentos de Deus são mais altos que os nossos. Isso significa, vai além da nossa racionalidade e entendimento. Por exemplo, hoje em dia, nós temos, eu costumo dizer, nós temos um conceito de felicidade dentro da igreja que é exatamente igual ao conceito de felicidade do mundo. Não é um conceito escrito ou ensinado diretamente, mas indiretamente, sabe qual é o conceito de felicidade dentro da igreja? É um conceito de estabilidade financeira, casa, carro, sucesso profissional, segurança material, prosperidade. Então, o conceito de felicidade dos cristãos é exatamente igual ao conceito de felicidade das pessoas no mundo. Agora, uma coisa interessante, Jesus, quando ele pregou o primeiro sermão dele público, foi o Sermão do Monte. E quando ele está pregando o seu primeiro sermão público, sabe qual o tema que ele aborda? No início desse sermão, felicidade. Ele começa dizendo, bem-aventurado, bem-aventurado, que significa feliz é, mais feliz é, na verdade. Então, eu não vou explicar o sentido de todos os termos aqui, mas resumindo, ele diz assim, bem-aventurados humildes de espírito, bem-aventurados que choram, bem-aventurados mansos, bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, bem-aventurados misericordiosos, bem-aventurados os limpos de coração, bem-aventurados pacificadores, bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça. E aí ele dá uma conclusão, um resumo, dizendo assim, bem-aventurado sois quando por minha causa vos injuriarem e vos perseguirem e mentindo disserem todo o mal contra vós. Ele diz assim, regozijai.
E a palavra, e exultai, exultai, sabe, aquela alegria que você não tem a qualquer momento, não, aquela alegria que você tem quando o Brasil está disputando a Copa do Mundo contra a Argentina e no último minuto de prorrogação, empatado, o Brasil faz um gol e um gol de mão. E aí o juiz valida, todo mundo gritando e pulando de alegria. Isso é exultar, não é uma alegria assim, é uma, sabe, um contentamento extravasante. Então ele fala, regozijai e exultai, porque é grande, sabe o quê? Sabe a razão de você se alegrar? Porque tudo que você passa aqui na terra, por causa do reino, por causa de Deus, vai se transformar num galardão no céu. Então ele está dizendo, grande é o vosso galardão, porque grande é o vosso galardão lá nos céus. E eu vou falar um pouquinho mais sobre isso, porque nós perdemos essa visão da eternidade, de investir nas coisas eternas. Pois assim perseguiram os profetas que viveram antes de vós. Será que esse é o conceito de felicidade que você tem? Ser perseguido, chorar, ser humilde, misericordioso, ter fome e sede de justiça, que é o que o Joe está fazendo. Limpo de coração, pacificadores, ser perseguido quando te injuriarem, por causa do nome de Jesus, né? Não é porque as pessoas vão te injuriar, te perseguir, porque você é um cara ruim. Não é por isso, mas injustamente. Então, você vai dizer, não, Marçal, isso é loucura. Isso não tem lógica. É isso. A palavra de Deus, os pensamentos de Deus são mais altos que o nosso. Não é do jeito que o mundo pensa. Não é da lógica do mundo. Mas como você feliz, sendo perseguido, vivendo, né, lutas e tribulações, como? Porque nós temos algo diferente. Então, os pensamentos de Deus são mais altos. E os caminhos dele, processo, aplicação da palavra, também foge da lógica, da razão humana. Muitas pessoas falam, ah, Marçal, nós cremos, nós concordamos, quer dizer, eu uso essa expressão, nós concordamos, mas nós não cremos. Entendeu? Então eu leio tudo isso, vocês concordam comigo? Todo mundo vai dizer, concordo, porque está escrito, eu concordo. Mas você crê. E aí que é o problema. Nós concordamos, mas não cremos. Então, muitos cristãos estão vivendo uma vida cristã com uma mentalidade do mundo e não com uma mentalidade do reino. A mentalidade do reino é essa que Jesus falou, mas a mentalidade do mundo é aquela baseada em segurança material, dinheiro, sucesso, etc. e tal. E no Sermão da Montanha, o texto-chave é Mateus 5, 21, quando ele diz assim, porque vos digo, se a vossa justiça, e olha a expressão, não exceder em muito, não é um pouquinho não, está dizendo para os religiosos daquela época, se a vossa justiça não exceder em muito a dos escribas e fariseus. Os escribas e fariseus, irmãos, naquela época, eles eram exemplares, eram pessoas que estavam levando os princípios de Deus muito a sério. Jejuavam, davam seus dízimos, iam para a sinagoga, tinham uma vida correta, íntegra. E Jesus disse assim, se a vossa justiça não exceder em muito a dos escribas e fariseus, sabe qual é a consequência?
E aí que é espantoso, hein, irmãos? Ele diz assim: jamais, jamais entrareis no reino dos céus. Sabe, a nossa cabeça vem assim: ah, não, isso aí está exagerado. Não, isso aí, esse é o nosso problema. Nós começamos a invalidar a palavra de Deus com esse tipo de atitude. Então, olha o que Jesus vai dizendo. Ele vai dizer assim: vocês ouviram isso? Foi ensinado para vocês assim? Mas eu agora vos digo assim. Então, Jesus começa a dizer, elevar o padrão. Antes era assim, agora a coisa é bem mais alta. Então, ele diz assim: ouviste que foi dito aos antigos, não matarás? E quem matar estará sujeito a julgamento. Quer dizer, o cara que matou alguém, ele vai ser julgado e condenado por ter matado. Eu, porém, vos digo, todo aquele que sem motivo se irá contra seu irmão, estará sujeito a julgamento. Quer dizer, a ira, você ficar irado com alguém, para Jesus, você vai ser julgado como um assassino. Você vai ser julgado. E quem proferir um insulto a seu irmão estará sujeito a julgamento tribunal. Sabe, tem pessoas que estão acostumadas, e eu vejo várias pessoas assim, estão acostumadas a se irar. Isso é a rotina. Quando eu digo rotina, é porque é diário. E não é uma vez, às vezes é várias vezes durante o dia. A pessoa se ira. E quem se irá? O que a palavra está dizendo? Não está falando o grau da ira, né? Que o cara se irou, bateu. Não, está falando da ira. Se irou. Pode ser no carro, pode ser em casa, pode ser no trabalho, pode ser na igreja, pode ser em qualquer lugar. Se irou, você está sendo julgado como um assassino. É como se você estivesse matando alguém. Fala, não, mas é exagerado. É. O padrão de Deus é muito alto, irmãos. Pensamento de Deus é muito alto. Olha outro. Ouviste que foi dito, não adulterarás. Eu, porém, vos digo, qualquer que olhar para sua mulher com intenção impura no coração, já adulterou com ela. Quer dizer, antes o cara tinha que ir lá, se deitar na cama e ter relação sexual para se consumar o adultério. Agora, aqui Jesus está dizendo, a intenção já é adultério. Então, tem muita gente casada que está ouvindo hoje essa mensagem, que nunca adulterou, na verdade, fisicamente, mas no seu coração é um adúltero. Para Jesus é a mesma coisa. Não é sério a palavra de Deus? Bate com a sua lógica. Mas é a palavra de Deus. Ouviste o que foi dito, olho por olho, dente por dente. Eu, porém, vos digo, não resistais ao perverso, mas qualquer que te ferir na face direita, volta-lhe também a outra. Ouviste o que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Antes era assim. Eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem, para que vos torneis filhos do vosso Pai Celeste. Olha só, antes era amarás o teu próximo e odie os seus inimigos. Isso era normal. Você tinha direito de odiar, porque o cara é teu inimigo. Mas agora Jesus eleva o padrão. Ele fala, você vai amar um cara que te odeia, um cara que te persegue, um cara que tem te prejudicado, um cara que tem feito mal para você. Eu já tive experiências, porque todo mundo tem, de pessoas que não atravessam na garganta. Qual é o princípio? Você tem que amar.
Ah, mas o cara está me prejudicando, o cara falou mal de mim, o cara me prejudicou aqui, me traiu, pá, pá, pá. Qual que é a palavra? Amarás o quê? Os teus inimigos. E orai pelos que vos perseguem. Não é para orar, tomara que ele quebre a perna, tomara que ele bata o carro. É assim que a gente ora, né? Quando a gente não gosta de ninguém. Tomara que ele bata a cabeça na parede lá. Você vai orar, Deus abençoa aquele irmão. Vocês estão entendendo que os pensamentos de Deus são mais altos que os nossos? E que o padrão de Deus é altíssimo. E nós, sabe o que nós estamos fazendo com essa mentalidade de anular, invalidar a palavra de Deus? Não, estamos baixando o padrão. O padrão está lá embaixo. E você está falando, não, isso aqui não dá, isso aqui não dá. Não, isso aqui é loucura e tal. Então, cuidado, porque essa mentalidade está invalidando a palavra de Deus. Nós temos que entender que Deus quer te levar muito além da sua lógica, da sua racionalidade e dos seus pensamentos. Porque os pensamentos de Deus são mais altos que os nossos. E os caminhos que Ele vai nos levar são mais altos que os nossos. É loucura para os sábios desse mundo. Então, Deus estabelece a altura da barra. É essa aqui, ó. Sabe o que nós estamos fazendo? Baixando a altura da barra. Como nós estamos baixando? Quatro coisas vou falar para vocês. Primeiro, nós estamos racionalizando, humanizando, diminuindo e desprezando. Então, nós racionalizamos, humanizamos, diminuímos e depois desprezamos. O que é isso? A racionalização é, mas isso aqui é loucura, isso é fora da razão, da lógica, isso aqui é muito difícil, quase ninguém consegue. E aí você humaniza. Nós temos que entender que nós somos humanos. Né? Então, nós somos seres humanos, isso não dá. E aí você diminui o negócio. Não, se eu conseguir um pouquinho, né? Não faz mal se eu não conseguir, mas se eu conseguir um pouquinho, já está bom. Então, aqui assim, ó, aqui embaixo, você já baixou. Né? E alguns começam a desprezar. E usam, às vezes, eu lembro que eu estava dando uns estudos para uns líderes, e eu dava uns estudos assim, bem puxado. Aí chegava, né? Vamos compartilhar aqui. Aí um dizia assim, Massal, isso aí só pela graça de Deus. Sabe o que o irmão está dizendo quando é só pela graça de Deus? Eu não consigo e não vou fazer nada. E é por isso que eu quero falar sobre graça no final, para a gente ter um entendimento. Porque o jeito que a gente entende a graça é, eu não vou fazer nada, Deus tem que fazer tudo, porque eu não consigo. Então, nós usamos essa questão da graça mais como uma desculpa para justificar a nossa incapacidade de cumprir a palavra de Deus e que, por sinal, realmente nós, pela nossa força, nós não vamos conseguir nunca atingir o padrão de Deus. Nós precisamos realmente da graça de Deus e do Espírito Santo. Mas é da maneira certa. E não assim usando a graça de Deus como uma desculpa, cruzar os braços e deixar Deus que faça tudo. Né? Aí outro dizia assim, não, nós precisamos do Espírito Santo. É lógico que nós precisamos do Espírito Santo para viver a vida cristã. Sem o Espírito Santo, nós não vamos conseguir. Só que nós não buscamos, ficamos acomodados também. Então, na verdade, nós estamos desprezando. Não estamos nem aí, é muito difícil. Nós racionalizamos, isso é difícil. Humanizamos, nós somos seres humanos. Nós diminuímos. Se eu fizer só um pouquinho, está bom. E, por fim, vamos desprezando, vamos deixando, ó, Deus vai ter que fazer, o Espírito Santo vai ter que trabalhar, etc. e tal. Então, desse jeito, nós acabamos invalidando a palavra de Deus.
Agora, deixa eu falar sobre fé. Então, eu falei sobre a palavra, que os pensamentos de Deus são mais altos que os nossos. Deixa eu falar um pouco de fé. Poucas pessoas entendem realmente fé. A gente fala fé, fé, fé. Então, se você quer entender sobre fé, um dos capítulos mais importantes da Bíblia sobre fé é Hebreus capítulo 11. E ali em Hebreus capítulo 11, você tem que olhar esse livro, esse capítulo, como se fosse um modelo, um exemplo do que a fé tem que ser e como ela tem que ser aplicada. Ali você tem exemplos, você tem uma, como se entrasse no museu e visse fotos, né, de várias pessoas, você vai ver uma galeria de homens que viveram a fé, que são modelos, que são exemplos de fé. Então, Hebreus, se você puder abrir na sua Bíblia, acompanhar, que nós vamos mais ou menos rodar por esse texto. Diz assim: ora, a fé é a certeza das coisas que se esperam, é a convicção de fatos que se não veem. Então, muita gente pensa, interpreta de diversas maneiras isso. A palavra certeza aí no grego é o sentido de substancializar, de tornar uma coisa real, verdadeira, genuína. Então, a fé, ela torna algo real, né? Então, tornar as coisas que se esperam como se fosse coisa real, uma coisa substancializada. Agora, essa palavra esperar, no grego, num sentido religioso, tem uma ideia mais de esperar pela salvação com alegria e completa salvação. Então, não é aquela coisa de você esperar, eu espero que isso me aconteça. Não, tem a ver com a salvação, com a vida eterna, tem a ver com a eternidade. Então, a fé é tornar real as coisas que se esperam, que tem a ver com a eternidade, com a salvação. E a convicção de fatos que se não veem, a palavra convicção é você tornar algo que é provado, testado, né? Então, a convicção é algo que foi testado, comprovado. E fatos são, a ideia é de uma obra, um fato consumado. A gente costuma dizer uma verdade que não muda. Por exemplo, eu estou andando, descendo essa escada, tropeço, caio, quebro o braço. O fato, quebrei o braço. Adianta chorar, dar explicação? Não, fato, consumado, quebrou o braço. Então, nós costumamos dizer que fato consumado é a palavra de Deus. A palavra de Deus é um fato consumado. A palavra de Deus é uma verdade que não muda. Então, quando você vai no versículo 3, ele vai dizer: pela fé entendemos que o universo foi formado por quê? Pela palavra de Deus. Isso é um fato. De maneira que o visível veio a existir das coisas que não aparecem. Então, a fé é o que quer? A convicção de fatos que se não veem. É se tornar algo que não é visível, visível. Como é que isso aconteceu? Pela fé. A criação foi gerada pela fé. É uma coisa fantástica. Como? Pela palavra. Pela palavra de Deus. As coisas que são visíveis se tornaram a existir. Pela fé na palavra de Deus. E convicção.
Então, de fatos que não se veem, é essa convicção na palavra de Deus que torna o que não é visível em coisas visíveis, reais, verdadeiras. Então, um dos propósitos da fé, diz lá, visto que pela fé os antigos obtiveram bom testemunho. Então, um dos propósitos principais da fé é o bom testemunho. Então, quando você vai andando lá, você vai ver, pela fé Abel ofereceu a Deus mais excelente sacrifício que Caim, pelo qual obteve testemunho de ser justo. No outro versículo, pela fé Enoque foi trasladado para ver, para não ver a morte, não foi achado, porque Deus o trasladara. Pois antes da sua trasladação, obteve testemunho de haver agradado a Deus. Então, a fé, ela tem um propósito. Você ser um testemunho é você glorificar a Deus, é você exaltar a Deus pela sua vida. Então, ele agradou a Deus, obteve testemunho de haver agradado a Deus. Então, lá no versículo 6 diz, de fato, sem fé é impossível agradar a Deus. A fé, o foco dela não é você. Esse é o maior erro das pessoas quando pensam em fé. A fé não é você. A fé é para agradar a Deus. A fé é focada em Deus. A fé é focada no reino de Deus. Não é para você ficar conquistando coisas para você, querendo ser bem-sucedido, enriquecido, tal. A fé não foca você. O testemunho tem a ver com isso. Você está servindo como um instrumento para glorificar a Deus. A fé, ela foca a Deus, a fé é para agradar a Deus. E agora quero falar de um ponto importante. Diz lá, pela fé Abraão, quando chamado, obedeceu, a fim de ir para um lugar que devia receber por herança, e partiu sem saber aonde ia. A fé exige ação. Obediência. Abraão, ele teve que sair da sua terra, saiu do seu conforto, da sua segurança, abriu mão de tudo e foi para um lugar que ele não sabia nem onde era. Como se eu falasse assim, ó, pega teu carro e sai. Para onde? Não sei, sai. Aí você pega o seu carro, você sai. E fica esperando, por quê? Porque você não sabe para onde você vai. É assim que Abraão saiu. Você já pensou chegar para você falar, ó, pega teu carro e vai embora, sai aí. Aí você vai falar, pô, o Marcelo é doido. E Deus é assim. Então a fé exige ação, entendeu? Olha, tem tanta coisa aqui sobre fé, eu vou pular. Mas a fé tem a ver muito com as promessas de Deus. Então, Abraão fez o que fez por causa das promessas de Deus. Jacó, Jacó, Isaac, né? Todos eles, até a Sara fez, você vai riscando, promessa, promessa, promessa. E diz lá, todos esses morreram na fé sem ter obtido as promessas. Quer dizer, eles fizeram o que fizeram, baseado o quê? Nas promessas de Deus. Deus falando, ó, sai que eu vou te dar uma terra, onde você... Pá, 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 pá. Tá bom, você sai, mas não sabe para onde. Então, vou fazer de você uma nação, pá, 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 pá. Você vai, crendo nisso. E até ele estava disposto a oferecer seu filho Isaac como sacrifício, porque sabia que Deus, de alguma maneira, ia cumprir a promessa dele. Para Sara, ele falou, olha, você vai ter um filho. A Sara deu risada, falou, mas como é que eu, na minha idade, já vou
estou velha, vou ter filho. Promessa, promessa. E baseado na promessa é que eles viveram e muitos deles morreram sem ter visto a promessa se cumprir. Não é interessante isso? Porque a gente tem uma ideia de promessa que tudo... A gente é a geração do micro-ondas, né? Pá, pum, já quer um negócio. Você já reparou que 30 segundos no micro-ondas parece uma hora, né? Fica um, dois, três... Demora, né? Bom, aí tem um texto que eu gosto muito, que é de Moisés. Diz assim... Pela fé, Moisés, quando homem feito, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, preferindo ser maltratado. Olha, ele recusou ser chamado filho da filha de Faraó. Isso era poder, status. Tipo assim, você dizer, eu sou filho do Biden. Você chegar num restaurante ou qualquer lugar, sou filho do Biden, você vai estar já sendo tratado diferente. Vai ser ou não? Naquela época, você recusar ser chamado filho da filha de Faraó, é você abrir mão de status e poder. E Moisés abriu mão. E ele preferiu ser maltratado junto com o povo de Deus a usufruir dos prazeres transitórios do pecado. O que que era? Mulheres, bebida, comida. Podia passear, fazer o que ele quisesse no palácio lá no Egito. O Egito era a nação mais rica naquela época. Ele preferiu ser maltratado a usufruir dos prazeres transitórios do pecado. Ele considerou o opróbrio de Cristo, essa palavra opróbrio, sofrimento, sofrer como Cristo sofreu, por maiores riquezas do que os tesouros do Egito. Quer dizer, sofrer como Cristo sofreu, ele achou que tem muito mais valor que as riquezas, todas as riquezas do Egito. Por quê? Aí ele dá a explicação. Porque contemplava o quê? O galardão. Por que que é tão importante contemplar o galardão? Quando você vai lá em Mateus 6, que é o mesmo Sermão da Montanha, ele diz assim: não acumuleis para vós outros tesouros na terra, onde a traça, a ferrugem corrói, onde os ladrões roubam, escavam e roubam. Quer dizer, tudo que você fizer aqui na terra, juntar, seja título, diploma, posses, títulos e etc, etc, tudo isso corrói, acaba, passa. E aí ele diz, ajuntai para vós outros tesouros no céu. E aí ele dá a explicação, por quê? Por que você deve ajuntar tesouros lá no céu? Porque aonde está o teu tesouro, estará também o teu coração. Então não é para ajuntar por ajuntar. O problema é o seguinte, é aonde está o teu coração. E o teu coração não pode estar nas coisas aqui da terra. Teu coração tem que estar nas coisas eternas. Paulo, ele dizia que ele buscava as coisas do alto. Pensai nas coisas do alto. Buscai as coisas lá do alto. Lá em 1 Coríntios capítulo 9, ele fala da corrida, né? Que havia duas Olimpíadas, uma em Corinto, outra em Atenas, e ele fala para os coríntios, né? Que o atleta olímpico em tudo se domina. E estes, para alcançar uma coroa corruptível, que as traças e a ferrugem corrompem, que os ladrões escavam e roubam. Mas eu corro para alcançar a coroa incorruptível.
incorruptível. O que é essa coroa incorruptível? É algo eterno. São as coisas eternas. Tem a ver com galardão. Tem a ver com as coisas da eternidade. Se nós pudéssemos entender o valor da eternidade, eu só vou dar uma explicação sobre eternidade. O seguinte: se você der de 0 a 10 de poder, manifestação de milagres, poder, a ressurreição de um corpo, de 0 a 10, seria 10. Porque é um maior milagre. Um cara morto, está morto, não tem mais vida. Ressuscitar, isso é um milagre incomparável, inexplicável, daria 10. Agora, quando a gente fala da ressurreição de Jesus, a gente confunde. Acha que é a mesma ressurreição de Lázaro. Lázaro e outras pessoas que ressuscitaram, todas elas vieram a morrer. Mas a ressurreição de Jesus foi num corpo transformado, para nunca mais morrer. É um corpo incorruptível, onde as traças, ferrugem, os ladrões, não tem como. É para toda a eternidade. Então, se a ressurreição, como a de Lázaro, de 0 a 10 é 10, a ressurreição de Jesus, sabe quanto que é? É 1 bilhão, porque não tem como explicar um milagre desse, uma transformação para algo que nunca mais, nunca mais vai deixar de existir. E sabia que um dia você vai ressuscitar e você vai receber essa vida eterna, que você vai receber um corpo transformado e que nunca, nunca mais irá se corromper e ser destruído? Você já pensou? E olha, você vai para a vida eterna, sabe o que, que é? É um lugar onde não haverá mais choro, mais tristeza, mais dor, sofrimento. É um lugar que você vai desfrutar o gozo, sabe? A alegria que diz eterna, porque hoje você tem uma alegria, hoje, amanhã já desapareceu. Mas lá no céu não vai desaparecer nunca. Então, a vida eterna, a eternidade, não é uma cereja num bolo. A eternidade é o todo. É lógico que Jesus veio para nos salvar da maldição, do pecado e da morte. Para quê? Para nos dar essa vida eterna. Algo que não tem valor. Então, você, pela fé, você tem que viver aqui na terra com essa perspectiva da eternidade. Para você aqui na terra, como foi para Moisés, dinheiro, sucesso, poder, status, é nada. Isso não quer dizer que você não tem que trabalhar, não fazer o melhor, não. Pelo contrário, você tem que ser uma testemunha. E uma testemunha da fé, da glória de Deus. Mas o teu coração não está aqui, teu coração está lá. E se a tua esperança, a tua fé, a tua convicção não estiver nas coisas que se esperam, depositada ali, sabe o que vai acontecer? Você vai colocar a tua confiança, a tua segurança nas coisas desse mundo. Poucas pessoas eu conheço que vivem uma vida com essa perspectiva de fé. Eu lembro que eu sou formado em engenharia civil e que eu trabalhava como engenheiro civil, e quando eu fui para Pompeia, eu fui para ganhar 25% do que eu ganhava como engenheiro. E eu trabalhando lá, uma igreja pequenininha, naquela época tinha 70 pessoas, e eu fui para trabalhar com 15 jovens. Eu vim aqui em São Paulo e fui visitar um colega meu que estava construindo o shopping center Anália Franco. Não sei se vocês conhecem, mas
ali a área de construção é enorme, enorme. E eu olhando ali aqueles pilares sendo levantados, máquina, aquele bolo de gente, todos os engenheiros lá, quando cumprissem as etapas, eles ganhavam quase, em vez de 12 salários, eles ganhavam mais 12 salários, 24 salários. Todos eles já tinham um apartamento aqui, um apartamento na praia, dois carros novos, e viajavam para a Europa, para os Estados Unidos. Todos eles estavam bem de vida. Imagina eu, voltei para Pompeia, uma igrejinha pequenininha. Eu cheguei lá, sentei e fiquei pensando, como seria minha vida se eu tivesse continuado como engenheiro? E vendo o meu amigo indo tão bem, me deu aquela coisa assim, puxa, cada ano que eu estou aqui em Pompeia, eu estou ficando mais longe da minha profissão, jamais terei, vai ficar mais difícil de voltar. Mas gente, se você não tiver visão nas coisas eternas, se você está buscando sucesso, riqueza nesse mundo, você não vai fazer certas coisas não. Porque naquele momento que eu senti o seguinte, que as coisas que eu estou fazendo têm muito mais valor do que esse meu amigo está fazendo. Ele está fazendo coisas maravilhosas, mas o que eu estou fazendo tem valor eterno. E eu sei, e eu senti isso, que estou colocando coisas preciosas lá no céu. Então, sem fé, você não vai agradar a Deus. E fé é colocar essa convicção na palavra de Deus. É fé, é a certeza de coisas que se esperam, coisas que virão, que tem a ver com a eternidade, com as coisas eternas. Desculpa aí, eu acabei um pouco. Eu só vou concluir falando sobre a graça, como a fé, a palavra e a graça funcionam. Entenda o seguinte: a palavra de Deus diz assim: perdoa o seu inimigo, ama o seu inimigo. Aí você vai dizer: não, mas isso é impossível. Como é que eu vou perdoar um cara que deu um tiro no meu filho? Como é que eu vou perdoar uma pessoa que atropelou a minha esposa? Como é que eu vou perdoar uma pessoa que me tirou o emprego, que me deixou, roubou, me lesou financeiramente e hoje eu estou endividado, estou perdido? Como é que eu vou amar uma pessoa dessa? Impossível. O que a palavra diz? Perdoai, amai os vossos inimigos. Sabe o que você tem que fazer? Pela fé na palavra de Deus, você perdoa. Pela fé na palavra de Deus, você decide amar. Fé torna a coisa real. Muitas vezes você vai ter que ir, e normalmente contra as emoções. Muitas vezes você não vai sentir vontade de perdoar ou amar. Quantas vezes eu senti isso no ministério, a necessidade de perdoar alguém e não tinha vontade. A necessidade, você vai ter que amar esse cara, e eu não tinha vontade, mas eu pela fé perdoava, pela fé eu amava. Sabe o que vai acontecer? Aí o Espírito Santo vai derramar a graça de Deus em você. Está entendendo? Quando você pela fé, não é pela emoção, pelo desejo ou pela razão, mas pela fé na palavra de Deus, você obedece a Deus, você sai do seu conforto, vai para não sei aonde, faz algo que você não vê lógica nenhuma, Deus vai derramar a graça dele na sua vida.
Se você não agir pela fé, se você não se movimentar como Abraão, sai da tua terra, ficar lá sentado esperando que a graça te empurre, nada vai acontecer. Então a graça é um poder de Deus que é liberado. Você não merece, você não tem capacidade, mas ela é liberada quando você, pela fé, age na palavra de Deus. Amém? Irmãos, era isso que eu tinha para dizer para vocês nessa manhã. Cuidado, não invalide a palavra de Deus. É impossível? É óbvio. Viver a vida cristã é impossível. É impossível perdoar alguém que fez coisas terríveis? É impossível. Mas pela fé, você age. Deus vai derramar a graça na vida. E olha, hoje o que vocês estão precisando é a graça de Deus. Amém? Talvez você tenha que amar alguém hoje. Você tem que perdoar. Você tem que agir pela fé. Talvez o seu casamento está destruído. Você não ama mais a sua esposa, o seu esposo. Talvez o seu filho, você não ama mais seu filho. Ou o filho não ama o pai. Haja pela fé na palavra de Deus. E Deus vai derramar a cura restauradora pela graça dele na sua vida. Amém?